Bacana esse menino. Olha o Wilden tá treinando aí, ó. Olha o Wilden. Olha, é agora foi. Tá dentro do carro. Que isso? Pega a máquina. Viu? Clicou? Goiânia aí, ó. Ô, esse menino tá um capeta, velho. Tá? Aí, dando uma roda. Chiclete tirando o outro. Olha o todo do rosto, quer ver? Botou nada. Ele não enfeita não, ele ó. O Wilden andando na frente do Bruninho. Popó no meio. Parou. O Popó parou de andar de moto. É doido. Rafael. Bruninho. Olha o Breno, olha o Breno, olha o Breno. Ninguém ganha do chiclete, não. Ah, eu duvido que 17 vai ver. Ganha não, ele não tem raça não. O chiclete leva volta nele.